je sais pas pourquoi, mais je rigole. Allez, go. Please, my gash. Oh my gosh! Jump, jump. Meu coração tá batendo, gente. É claro, todo coração bate, né, também. Quase que eu morro. Quase que eu morro. Mais pourquoi je dirais mourir aussi, quoi? Non, mais s'il te plaît, mais dérange pas, le mec. Qu'est-ce que t'as, la vie? Non, mais arrête, la vie. Please, my gash. Ah! Je reste prêt! Oh! J'y crois pas! Pour la deuxième fois! Maman, passé! Eu passei, mano. Mano, eu passei. Meu Deus, não dá pra acreditar, não. Eu até tenho mais 109. Igual, ó. O cara não tá sem saber. Olha, igual a 280. Essa vez eu não errei. Oh, eu errei. Não errei meu cálculo. Nossa! Mano, eu quero comer minha mão! Eu quero comer minha mão! Eu não acredito que isso daqui aconteceu, mano. É milagre. Milagre existe. GG, I did my life. 280 tentativas. Não, bora colocar esse demo mesmo. Leaderboard. Eu tô na frente do Gabriel Reis 60! Ai, meu dedo! Olha, há um segundo eu passei, ele passou há um dia, mano. Nossa, mano, eu tô em segundo lugar! Nossa. Nossa, mano. Muito obrigado por ter assistido. Eu sei que tem bastante gente que confiou em mim.